Basílica Histórica de Aparecida, Capital Mariana da Fé. 3 horas da tarde, o Brasil reza, pedindo bênçãos ao Senhor e se consagra à Senhora Aparecida. A Mãe nos reúne em sua casa e somos acolhidos neste amor maternal. Uma boa tarde aos homeiros presentes aqui na Basílica Histórica de Aparecida. Uma boa tarde toda especial para você que está rezando conosco através dos meios de comunicação, TV Aparecida, do portal A12.com. Mais uma vez, pedimos licença para entrar na sua casa, para que possamos rezar juntos, fazer a nossa consagração juntos, abrir um diálogo com Jesus sacramentado no meio de nós juntos. E na alegria de formarmos o povo de Deus, vamos todos de pé rezar para que possamos receber Jesus sacramentado presente no nosso meio. Jesus Cristo está realmente de dia, de noite, presente no altar, esperando que cheguem as almas ansiosas, ferventes, para o visitar. Jesus, nosso irmão, Jesus Redentor, nós te adoramos na Eucaristia, Jesus de Maria, Jesus Rei de Amor. Nós te adoramos na Eucaristia, Jesus de Maria, Jesus Rei de Amor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite neste sacramento da Eucaristia. Cheio de misericórdia e de amor, esperais, chamais e acolheis a todos os que vêm visitar-vos. Nós cremos que estás realmente presente no sacramento do altar. Nós adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos desses, especialmente pela entrega que fizesse vós mesmo nesse sacramento, e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa Mãe. Nós vos agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença, sempre continuada em nosso meio, pela Santa Eucaristia. Por isso, desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença nesse sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também neste momento vos pedir perdão por não reconhecermos, amarmos e respeitarmos a vossa presença no coração e na vida de cada irmão e irmã, especialmente nos mais pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa vida, para que agora sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor, por isso ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística, possamos comungar também vossas atitudes de amor,
de misericórdia, de bondade e de respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, como passamos agora, na certeza de que vós estáis presente, bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. Que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vós e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, comprometidos com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. Agora aqui diante de Jesus, bem presente no meio de nós, vamos colocar aqui esses agradecimentos e esses pedidos. Você que está aqui, coloque o seu agradecimento, o seu pedido. E você que está rezando em sua casa conosco, também pode entrar em contato conosco aqui na Casa da Mãe, através do 0302-1210. E assim também todos juntos participamos com Jesus. Em Jesus vivemos, nos movemos, sentimos e somos. Esta é a hora da bênção. Nossos olhos veem o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens, unidos em Cristo. É a grande bênção que transborda de sua bondade para com cada um de nós. Cantemos, pedindo a bênção de Deus. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o Antigo Testamento deu ao Novo seu lugar. Vem a fé por suplemento, os sentidos completar. Ao eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador, ao Espírito exaltemos, na Trindade eterno amor. Ao Deus uno e trino demos a alegria do louvor. Amém. Do céu lhes destes o pão que contém todo sabor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, nesse admirável sacramento, nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e do vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Deus vos abençoe e vos guarde.
que Ele vos ilumine com a luz da sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender. Esteja em nossos corações para nos conservar. E que Ele seja o nosso guia para nos conduzir. Que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós derrame a sua bênção. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Jesus Cristo volta para o Sacrário. O Sacrário é o lugar que nós temos para a nossa oração, para o nosso diálogo, para o nosso momento especial com Jesus. E Jesus sempre, sempre está nos esperando. Cantemos. Ó Jesus, não me deixe jamais caminhar solitário, pois conheces a minha fraqueza e o meu coração. Vem, ensina-me a viver a vida na tua presença. No amor dos irmãos, na alegria, na paz, na união. Todos cantando. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Sentados para o momento da catequese da tarde com o missionário redentorista, o padre Vinícius Ponciano. Meus queridos irmãos e irmãs, devotos da Santíssima Virgem Maria, presentes aqui nesta basílica, devotos que rezam conosco pelos meios de comunicação, também sejam bem-vindos neste nosso momento de oração, neste nosso momento de visita, de adoração ao Santíssimo Sacramento e consagração à Senhora de Aparecida. Este momento é um momento de fé e eu espero que este momento seja na minha vida e também na sua um momento de muitas graças. E que nós sempre tenhamos essa preocupação de estarmos sempre reunidos como irmãos e irmãs na companhia de Jesus e da Santíssima Virgem Maria. No entardecer desses dias, nós estamos refletindo a respeito da simplicidade, da humildade, tão necessárias nos dias de hoje. E tenho colocado como referência sempre a pessoa de Jesus e também a pessoa de sua mãe, a Santíssima Virgem Maria. E hoje quero continuar a minha reflexão falando a respeito da escolha que Deus fez. Deus nos escolheu. Não fomos nós que escolhemos Deus. Deus nos escolheu, Deus quis que nós fizéssemos parte da filiação divina. E por que que Deus quis nos escolher? Movido
por um amor. Independentemente se eu vou corresponder esse amor na sua altura, ele me ama e me ama de forma incondicional. E ele não só é um Deus apaixonado por mim e por você, ele é igualmente também um Deus ciumento. O nosso Deus, o Deus que Jesus Cristo nos ensinou a chamar de Abba, papaizinho querido, não admite que eu, não admite que você vá atrás de outros deuses. Ele quer que nós permaneçamos junto dele. Ele quer que nós recorramos sempre a ele. O próprio Jesus nos ensina, dizendo por meio do seu evangelho, que tudo aquilo que nós pedirmos à pessoa de Deus em seu nome, ele prontamente nos atenderá. Pergunto a você, meus queridos irmãos e irmãs, Deus nos escolheu. Você tem escolhido Deus ao longo dos seus dias? Nós fazemos tantas escolhas, não é verdade? Mas será que nós estamos escolhendo Deus? Nós vamos atrás de tantas coisas, mas será que nós estamos também indo atrás de Deus? Nós damos atenção a tantas palavras, a tantas informações, mesmo não tendo certeza que elas são verdadeiras, lá estamos nós prestando a elas as nossas congratulações, mas não vamos atrás da palavra de Deus, não ouvimos a palavra de Deus e nem sempre a temos como palavra de salvação. Deus nos escolheu, nós também devemos escolher a Deus. E nós escolhemos a Deus, meus irmãos e irmãs, em todos aqueles momentos que nós vivemos uma vida gratuita. Nós escolhemos Deus quando perdoamos aqueles que nos ofendem. Nós escolhemos Deus quando nós partilhamos o pouquinho que nós temos com aqueles que têm menos do que nós. Nós escolhemos a Deus quando nós nos interessamos uns pelos outros, sem querer tirar vantagem sobre quem quer que seja. Nós escolhemos Deus quando nós estamos nesse igual agora, unidos como irmãos e irmãs em oração. Nós escolhemos a Deus quando nós praticamos o bem, quando nós praticamos a caridade, quando nós preservamos a verdade. Estamos escolhendo Deus. Bem-aventurado é aquele e aquela que escolhe no dia a dia da sua vida a pessoa de Deus. E tenham sempre com vocês a palavra do São Tiago, que diz: acaso imaginais que em vão, diz a Escritura, o Espírito que habita em vós vos ama com ciúmes? Está falando de Deus. Escolhem a Deus porque Deus morre de ciúmes, fica triste quando nós lhe voltamos as costas. Deus é um ser apaixonado por nós. Ele quer que o nosso coração se feche para todos aqueles afetos terrenos. Deus quer que o meu e o seu coração se feche para aquelas coisas insignificantes, para o ódio, para a violência, para o preconceito, para o racismo. Devemos romper com essas coisas, porque essas coisas ofendem a Deus. Jesus merece também ser amado por nós, porque ele muito nos ama, e nos ama mesmo. Nasceu numa manjedoura por amor, se fez comida e bebida na Eucaristia por amor, derramou seu sangue no madeiro da cruz por amor,
ressuscitou por amor. Por amor. Por isso nós devemos escolher o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Jesus não quer que as nossas afeições sejam colocadas em outras coisas, senão nele somente. Ele quer ser o único na nossa vida. A quantas anda, meu irmão e irmã, o seu amor pela pessoa de Jesus, nosso amado Redentor? Quem não escolhe a Deus como Pai, não vai escolher Jesus como Filho. E quem não escolhe Jesus como Filho, não escolhe o Espírito Santo como instrutor. E quem não escolhe o Espírito Santo, anda na ignorância. Quem não escolhe o Espírito Santo, andará eternamente na ignorância. Maria escolheu Deus. Faça, Senhor, em mim a sua vontade. Maria escolheu Deus. Maria escolheu o Filho. Em Caná da Galileia, façam tudo o que meu Filho vos disser. E na festa de Pentecostes, lá estava Maria fazendo opção pelo Espírito Santo, dizendo aos discípulos de Jesus: tenham coragem, não tenham medo, ele nos prometeu o Espírito Santo. Nós que somos devotos de Maria, escolhemos Deus, escolhemos Jesus, escolhemos o Espírito Santo. Quem não faz essas escolhas, com certeza devoto de Maria não é. Que Maria interceda por nós e nos ajude sempre a escolher o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Assim seja. Amém. Amém. Com Maria a nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade e as promessas e sua misericórdia representam motivos de fé e de alegria para nós hoje. Senhora Aparecida, nossa querida Mãe Padroeira, louvamos e adoramos vosso Filho bendito, presente na Santa Eucaristia. Neste momento, nós nos unimos a vós em vosso hino de louvor e de agradecimento a Deus por todas as graças que por vossa intercessão temos conseguido. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. A minha alma engrandece o Senhor, exulta meu espírito em Deus meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva doravante, as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O Poderoso fez em mim maravilhas, santo é seu nome, seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder do seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada, acolhe Israel, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. E agora, com muita fé, nós vamos acompanhar a bênção da água. Para você que está aqui no santuário, você que está aí na sua casa, para todos os doentes, esta água vai trazer a graça de Deus.
Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de qualquer enfermidade. Vós nos prometestes a água que jorra para a vida eterna, e da água e do Espírito Santo nos fizestes nascer para a vida divina pelo batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre esta água a graça salvadora da vossa bênção, a fim de que ela possua a força divina para afastar os males e as doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo à vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda motivo de fé e confiança para as mães que esperam o nascimento dos seus filhinhos, que elas alcancem a graça do santo batismo. Vós que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Água abençoada, a nossa vida também abençoada por Deus. Tudo isso é demonstração do amor que Deus tem por cada um de nós. Estendendo a nossa mão direita para a imagenzinha querida da Mãe Aparecida, vamos fazer agora a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Acenando para Nossa Senhora. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Oração pela pátria. Ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. Momento da bênção de Deus por intercessão de Maria. Essa bênção é para todos nós, para que nós saibamos sempre escolher a Deus. Feliz quem escolhe Deus. E quero também pedir essa bênção de Deus por intercessão de Maria para a mãe do padre Almir, missionário redentorista, lá da cidade de Campestre, Minas Gerais.
para que a mãe dele recupere a saúde. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, desça sobre cada um de vocês presentes aqui nessa tarde e sobre você que reza conosco pelos meios de comunicação a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Permaneçamos em paz. Que o Senhor, a Virgem Maria e São José sempre vos acompanhem. Graças a Deus. Levantando os dois braços bem alto para os céus, sinal do louvor, do agradecimento, saudando a Padroeira do Brasil com uma grande salva de palmas. Bonito agora. Viva a Senhora Aparecida! Viva! Viva a Padroeira do Brasil! Viva! Agora, viva Jesus Cristo! Viva! Salva de palmas para Jesus, bem bonito. Nós desejamos uma ótima tarde para você que está rezando conosco aí na sua casa. Que a paz, a harmonia e a alegria de Deus esteja sempre aí presente. E a você que rezou conosco aqui na Basílica Histórica de Aparecida, também desejamos uma ótima tarde e um ótimo dia aqui na terra da Padroeira do Brasil. Nós vamos cantar o cântico final. E após o canto final, nós vamos dar as bênçãos para os objetos de devoção. Maria cheia.